um tocão aqui fora. Tá? Tem um tocão aqui fora. É, não. Mas tá bom. Não, amor, não, eu tô só olhando. Tô descansando. Ali na porta. Ali vai ter um. Vou botar pra cá essa pontinha aí. Nossa, mas filmou o bicho pegando. Filmei, tirando também. Ao som do Capitão do Mato. E do Tucano. Eita, essa pontinha aí pode... Pode acontecer ainda, hein? Pode ver que o negócio vai... Nossa, que lugar lindo. É um lugar muito lindo aqui. Olha, sem barulho de som. Só de não ter a pisadinha. Hein, amor? Ave Maria, não tem preço. Silêncio não tem preço. Olha. Só o som da natureza. Eita, joga naquele de lá, joga lá. Joga, vai, entrou, entrou, vai, chama ele, vai. Isso. Vou pegar aqui. Pegou bem, ó. Pegou grão? Pega de novo. Foi, saiu atrás do piabão. É grande, né? É, aí depois corta aqui, ó, jogando beirando assim, ó. Que de um lado pro outro ele vai varar. Era grande daí. Mas nós vamos pegar ele. Então, bater algumas vezes aí que ele vai sentir. Ah, aí, ó. Falei. Você pegou? Pegou, vai. Continua. Continua. Joga ele pro lado, tá cá, pro lado do bote. Pra pegar bem. Pra fora. Vai colocar no YouTube. Olha. Dá linha pra ele. Nossa, olha que pintura. Eita.
Vou levar lá pra ele. Vem, vem. Olha o cacho dele, mano. Tá tudo aqui. O outro melhor. Vai, vai, vai. Aê! Aê! Olha o tamanho dele, tá com cucurutos ainda. Isso, muito bem. Vem pra cá agora, pra eu poder pegar a luz do sol. Isso, muito bem. Depois a gente tira uma foto do vídeo. Isso. Lindo. Pode ir, soltar. Vai, vai. Não vou medir, não. Vai. Esse aí deve ter o quê? 49, quanto? Olha que lindo. Isso. Tô com uma imagem boa, hein? Rapaz, eu acho que pegou a batida. Hein? Pegou a batida. Você viu que imagem boa? Ficou top. Não vai colocar no YouTube pra chamar o povo pra vir pra cá. Cuidado aí.